Presidente. Presidente, posso falar um verso bíblico pro senhor? É aquele verso que você diz que gosta muito, e eu também, é um dos meus favoritos, que é: conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. E a verdade é Jesus, a verdade é justiça, a verdade é honestidade. E sabendo disso, dá para considerar que o senhor é uma farsa, presidente. Por um acaso. Sabia que eu falei isso? Eu vim questionar o senhor. Ah. Eu vim questionar o senhor. Você usa a palavra Bíblia e me questionar aqui? Sim! Ah, aquele que crê na Bíblia também questiona. Presidente, mas o senhor não é fortão? Vai aqui furar a fila, tinha que ser, né? Vai fugir da pergunta, presidente? Não, agora é minha vez. Você usa a palavra de Deus pra chegar a mim? Você percebeu que isso é mentira? O senhor não é Deus, presidente! O senhor não é Deus, presidente! O senhor defende a liberdade de expressão, eu tenho meus questionamentos. Pode ter certeza que é tirar do PT. Eu não falei nada de PT, presidente. Você vai sair como? Presidente, rachador deve ir pra prisão, presidente. Qual?